A minha saudação a você que nos acompanha pelo site Turf Online. Vamos com as marcações em vídeo para a reunião de sábado 13 de abril de 2019 no Hipódromo de Cidade Jardim, em São Paulo. Na ocasião, teremos 10 provas a partir das 13 horas e 30 minutos. O primeiro par da reunião, 1.200 metros, areia pela variante, para éguas de 3 anos até uma vitória, 4 anos até 2, 5 até 3, 6 até 5, 7 anos e mais idade até 6 vitórias. Aqui, Presidência Meia Dúzia, competidora que não atua desde o final de janeiro, apesar dos problemas que tem de hemorragia, ela é muito superior à turma. Eu não acredito na sua derrota, deve voltar bem preparada. Eu vou deixar para segundo Kobe Beef Good, que vem de perder uma carreira incrível no gramado. Mesmo na areia, ela corre suas coisas, vinha atuando em provas fortes, em clássicos. Meia dúzia e dois, a minha ordem, Carolina Courage, que vem de 2 vitórias, a número 1 do programa, fica como diferença, meia e dois, diferença 1. Segundo par, 1.500 metros areia, prova especial Humberto Malzone Scarano, versão 2019 para produtos de 3 anos e mais idade. Downs do Jaguaretê, filho do Aerosol, vem de 2 vitórias expressivas em pista de areia, em turmas mais acessíveis do que esta que ele enfrentará desta vez. Mesmo assim, eu acredito que ele permanecerá invicto em pista de areia. Venceu essas 2 apresentações neste solo, tinha antes uma atuação discreta no gramado. Vou com o Downs do Jaguaretê, deixando ultra rápido o número 4 para segundo. Se tem um animal capaz de superar o Downs do Jaguaretê, este sem dúvida alguma é o ultra rápido. 2 e 4, Nevisk, 5 como diferença, 2 e 4, diferença 5. Terceiro par, 1.100 metros, areia pela variante, prova especial Tiradentes 2019, para produtos de 3 anos e mais idade. Ford Red, número 1, filho do redator, atropelou forte na última, chegou quinto aí para Piopo. Eu considero ele força do páreo. Respeito Hot Quartz, número 3, veloz, filho do Plenty of Kicks, vem de 3 vitórias consecutivas, vai ser meu escolhido para segundo. 1 e 3, a minha ordem, vou deixar Sovereign, número 4, como diferença, 1 e 3, diferença 4. Quarto par, 1.400 metros grama, para produtos de 2 anos sem vitória, No Sound e Nemesis Giant, parelha 5 do Aras Philipson, será a parelha que eu escolherei. Ambos filhos do TA de Approval. Um estreante, o No Sound já tem segundo e terceiro lugares na campanha. Vou deixar Peter Wells, número meia dúzia, para segundo. Foi bastante jogado na sua estreia, quando acabou na penúltima posição. Tende a melhorar. Acredito muito neste filho do Public Purse, 5 e meia dúzia. Kodiak King, número 1, é o melhor nome aí para trifeta. Minha ordem, 5 e meia, diferença 1. Quinto páreo, 1.400 metros grama, para produtos de 2 anos sem vitória. End do Jaguaretê, número 5, filho do Kodiak Cowboy, eu vou insistir com ele. São 3 apresentações até aqui, 1 terceiro, 2 segundos. Vou com End do Jaguaretê, respeitando Flore Rouge, número 1, descendente aí do Plenty of Kicks, pensionista do Thiago Aidar, vou ficar com a potranca 1 para segundo, 5 e 1. Nortenho e Nepal Rio, parelha 2 aí do Aras Philipson, Nepal Rio Nortenho, filhos do TA de Approval como terceiro nome, número 5 e 1, a minha ordem, diferença a parelha 2. Sexto páreo, 1.400 metros areia para produtos de 3 anos até uma vitória, 4 até 2, 5 até 3, 6 até 4, 7 até 6, 8 anos e mais idade até 7 vitórias. O nosso negro e Bitrem é o nosso negro, parelha do Estúdio Nova República, que brilhou na última apresentação, isso no dia 6. O nosso negro venceu, Bitrem foi quarto, ambos seguem em condições de obterem bons resultados. Vou deixar o Marco Polo, número 2, para segundo. Este vem de 2 terceiros lugares. Minha ordem é 3 e 2.
Sorriso de Birigui, que acabou não completando o percurso, derrubou o piloto na última apresentação, tende a se reabilitar. Minha ordem é 3 e 2, diferença 4. Sétimo páreo, 1000 metros grama, clima em categoria C2. Para produtos de 3 anos até uma vitória, 4 até 2, 5 até 3, 6 até 4, 7 anos e mais idade até 5. Energia Ideal, do estúdio Nova República, vem de um bom terceiro lugar, este filho do Agnes Gold. Tende a ser o vitorioso aqui. Vou deixar Jeito Bom meia dúzia para segundo. Foi quarto colocado no mesmo páreo em que o Energia Ideal foi terceiro. 4 e meia dúzia. Justin Prada, número 5, filho do Sifon. É perigoso. 4 e meia, diferença 5, fica sendo a minha ordem. Oitavo páreo, 1.500 metros grama. Para produtos de 3 anos e mais idade, ganhadores, um claiming opcional. High Fly Anthony Quinn, mais uma pareira forte do estúdio Nova República. O High Fly vem de atuar em provas especiais, provas de grupo. Anteriormente pertencia ao estúdio Meyer, agora desde a última apresentação é do Nova República. Vou ficar com o Tordilho, filho do Otman, que tem aí o reforço do Anthony Quinn. Vou deixar para segundo Sibirskaya, vem de bom segundo lugar para Etzel, já tem aí boas apresentações, um terceiro para Tupã Seretã e Jornal do Soares, isso foi no início de fevereiro. Enfim, é perigoso o Sibirskaya. 3 e 4, a minha ordem. O Etzel, número 7, segue candidato à vitória também. Esse Marechal 5 também é perigoso. 3 e 4, diferenças 7 e 5 nesta equilibrada oitava prova da reunião. Nono páreo, 1.600 metros grama para éguas de 3 anos até uma vitória, 4 até 2, 5 até 3, 6 até 5, 7 anos e mais idade até 6 conquistas. Alto Lá, do Never Ending Studio, esta filha do Redatore, nas últimas duas apresentações chegou na terceira posição, volta ao gramado onde tem uma vitória e um quinto lugares, deve ser a vencedora. Esta pensionista do Thiago Aidar. Olympic Fencing e Giza é outra parelha do estúdio Nova República em condições de brilhar. Vai ser minha escolhida para segundo. 9 e 5. Essa Norma Jean, número meia dúzia, filha do Eye of the Tiger, é perigosa, merece ser considerada. Possibilidades ainda para a parelha 2. Greek Comedy e Ecology, parelha do estúdio Magia. 9 e 5, cuidado com os números meia dúzia e 2. Para fechar a reunião, décimo páreo, 1.000 metros grama, claim em categorias C3 e C6. Para éguas de 3 anos até uma vitória, 4 até 2, 5 até 3, 6 anos e mais idade até 5 conquistas. Nashville Song, número 3, filha do Que Fenômeno, na última produziu um pouco abaixo, mesmo assim foi quinta colocada, 2,5 corpos de Revolução, de Kobe Beef Good, ambas estariam aqui com condições de vencer. Vou com a número 3, representante aí do senhor Adolfo Smith de Vasconcelos. Tina's Secrets, número 1, de volta ao gramado. Ela vem de 3 apresentações discretas na areia, antes disso, 2 vitórias na grama. Vou deixá-la para segundo, minha ordem é 3 e 1. É surpresa número 2, até agora não mostrou a que veio, competidora com vitória na Gávea, enfim, até agora em Cidade Jardim não mostrou muito, mas pode se recuperar, tem condições para isso. Silver Heights, número 8, também com possibilidades no páreo, minha ordem é 3 e 1, para complemento de quadrifeta, números 2 e 8. Neste momento encerramos as marcações para a reunião de sábado 13 de abril de 2019 no Hipódromo de Cidade Jardim. Agradeço a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Ao mesmo tempo, convido a seguir nos prestigiando no turfonline.com, turfonline.com.br e nas nossas plataformas facebook.com/turfonline, youtube.com/turfonline1. Inscreva-se no nosso canal. A todos, muito obrigado, muito boa sorte e até a próxima!